Hello, my friend. Olá, meu amigo, minha amiga. Meu nome é Messias e sou professor e diretor de uma escola de música aqui na minha cidade. Vou compartilhar com vocês um pouquinho da minha história com a Universidade do Inglês, ou melhor, de como a Universidade do Inglês apareceu na minha vida. Eu sempre fui apaixonado pela língua inglesa. Tanto é verdade que acabei fazendo faculdade de letras e minha opção de língua estrangeira foi justamente o inglês. E eu esperava sim sair da faculdade falando inglês, mas minha frustração foi muito grande, pois eu terminei a faculdade e nada de falar inglês. O jeito então foi buscar os chamados cursos convencionais. E olha que eu tentei vários e vários cursos, mas a minha decepção foi ainda maior. Eu começava o curso e nunca terminava, porque não encontrava nenhum deles uma proposta que atendesse às minhas expectativas. Eram cursos longos, caros, cansativos e até repetitivos. Resolvi então buscar ajuda na internet e comecei a procurar nas dezenas de cursos disponíveis aquele que mais me chamasse a atenção. E vou dizer uma coisa, eu já estava quase desistindo quando encontrei um vídeo do Jobert da Universidade do Inglês. E sabe o que mais me chamou a atenção neste vídeo? A convicção com que o Jobert apresentava o curso. Ele tinha convicção em seus olhos e nas suas palavras. Ele estava muito seguro quando dizia que ali, através do método revolucionário da Universidade do Inglês, eu iria aprender inglês de verdade. Daí eu não pensei duas vezes. Eu fiz a minha matrícula na Universidade do Inglês. Posso dizer que descobri no curso que ele era apaixonante. Professores muito bem preparados e um método de aprendizagem dinâmico, totalmente diferente de todos os outros que eu já havia feito antes. Eu me envolvia e até me emocionava com os diálogos, com as músicas e até com os filmes. Mas o que mais me chamou a atenção é que teve uma época que tive uma sobrecarga de trabalho muito grande e problemas de saúde. Daí, por esse motivo, tive que diminuir o meu ritmo de estudo no curso. Cheguei até a desanimar um pouco. Então, o Eric, que era meu professor na época, me disse: "Só te largo quando você estiver falando inglês. Eu acredito em você e que você vai falar inglês." E essa foi a motivação que eu precisava para não parar o curso. Por esse motivo, hoje continuo na Universidade do Inglês, determinado em ir até o fim. Minha vida já mudou muito. Hoje eu consigo manter um diálogo em inglês com os meus melhores amigos. E mesmo na minha vida profissional, ensinando música para crianças, eu hoje posso ensinar um inglês mais fluente, deixando de lado aquele inglês de pronúncia horrorosa e errada que eu tinha. Hoje eu tenho mais confiança em mim e no meu inglês. Para minha surpresa, eu fui convidado recentemente para assumir uma secretaria executiva em Congresso Internacional de Corais. Faço contato com esses grupos estrangeiros, recebendo e respondendo e-mails. Eu nunca imaginei que seria capaz disso antes da Universidade do Inglês. E é por isso que hoje eu estou aqui convidando você para fazer parte comigo desta grande família. Convicção, motivação e determinação. Essas são as três palavras-chave que me fizeram acreditar na Universidade do Inglês. Então, se você já se cansou destes cursos convencionais que só te enrolam e levam seu dinheiro, e se assim como eu você está convicto, determinado e agora motivado a aprender inglês, venha para a Universidade do Inglês. Não perca mais tempo. Faça já a sua matrícula e embarque comigo nessa viagem inesquecível. Tenho certeza de que você não vai se arrepender. See you later. Bye bye.